Nityananda, me chamo Josiele Ishana Shiva Shakti, uma discípula, uma devota do amado Swamiji. E hoje eu gostaria de agradecer esse espaço tão gracioso, esse espaço tão fresco que ele me presenteia todos os dias. Swamiji, meu amado Guru, é uma alegria imensa poder compartilhar isso com todos. Do quanto esse meu espaço interno está tão modificado e tão diferente nesses últimos 3 anos, e que a partir de 2019 você ainda me presenteou com mais desse espaço maravilhoso. E a partir desse momento, muitas coisas começaram a acontecer, né? Eu hoje consigo compreender quando você fala de Tiaga, que nessas 2 últimas semanas foram dedicadas a isso, pois é o que eu vivencio hoje, Swamiji. Né? É um espaço de enriquecimento, é um espaço fresco, é um espaço gracioso, do qual você me presenteia todos os dias e eu procuro trazer o transbordamento de tudo isso a todas as pessoas que estão no meu entorno, a todas as pessoas que de alguma maneira você me contata com elas. E nisso tudo, nesse último ano de 2019, muito enriquecimento foi feito, né? Desde online. Você, com sua presença poderosa e maravilhosa, né, a partir do meu terceiro olho, modificou a vida de muitas e muitas pessoas, onde você fez uma transformação maravilhosa na vida das pessoas a partir das nossas 13 cursos de Kalpataru. Nessas classes maravilhosas, né? Que a gente foi trazendo toda a sua energia e você trazendo tantas dádivas, desde a materialização, né? De cuncum, de ouro, de pedras, nesses nossos Kalpatarus, quanto a uma transformação maravilhosa na vida de tantas pessoas. E claro que tudo isso transborda na minha vida com um espaço gostoso e maravilhoso de se viver. É um espaço de muita gratidão com que eu lhe falo hoje e agradeço eternamente o teu chamado, agradeço eternamente o nosso encontro, onde você tem nos presenteado com uma mudança no estilo de vida de todas as pessoas que se conectam com essa tua energia maravilhosa. As iniciações que estão acontecendo aqui no centro, né, Nityananda Aracaju, no Brasil. A gente tem momentos de cura, de completude maravilhosos e poderosos acontecendo. E testemunhar isso, é isso que eu gostaria de deixar o meu depoimento. Testemunhar e viver isso com você é algo extraordinário, Swamiji. É algo que eu nunca imaginei na minha vida poder viver. Então eu quero deixar a minha profunda gratidão a todo esse espaço de enriquecimento que você constrói e expande a cada dia em mim. E que eu sou muito feliz com todas as dádivas que tenho recebido. Né, a partir desse momento de enriquecimento a todas essas pessoas. E que a eterna boa-aventurança sempre se estabeleça no meu espaço. Que cada vez mais eu galgue novos níveis de Tiaga na minha vida, né? Porque é um sabor extraordinário, é um frescor, né? Algo muito bom. Gratidão profunda a tudo isso. E que mais e mais possa ter esse espaço de enriquecimento a partir de mim. Nityananda!